tá? Agora eu vou pegar e vou fazer um exercício de regra do quociente que não vai ter x nos dois. Vou pegar aqui uma função f de x igual a π sobre e elevado a x. Tem divisão? Tem. Tem x de cima? Não. Não tem x de cima. Tem x de baixo? Tem. Devo usar a regra do quociente? Você não deve, mas você pode. O senhor não entende. Entendi. Lembra que eu falei para você que você não pode pegar aqui derivar o de cima e derivar o de baixo? Então, utilizar a regra do quociente é uma coisa possível de se usar aqui? É possível, tá? Você pode usar, você pode. Lá, na terça-feira que vem, eu vou ensinar você a derivar isso aqui de uma outra forma. Vai ser o seguinte, ó. Eu vou pegar e falar para você assim, olha, esse e elevado a x ele vai vir para cima, mudando o sinal do expoente. Então, x que está com o e que está elevado a x positivo vai ficar e elevado a menos x. Pi vezes e elevado a menos x. Passei para cima. Desse jeito aqui, eu tenho que usar a regra da cadeia. Regra da cadeia. Desse jeito. Você vai ver na terça-feira que vem. Eu vou explicar isso para você. Tem que usar a regra da cadeia. Desse outro jeito, em forma de divisão, eu tenho que usar a regra do quociente. Então é assim. Obrigatoriamente, presta atenção. Obrigatoriamente, toda vez que tiver divisão de x por x, eu tenho que usar a regra do quociente. Obrigatório, tá? Quando não tem divisão de x por x, pode ser constante por x, eu posso usar a regra do quociente ou vou usar a regra da cadeia, que é que a gente vai aprender semana que vem, tá? Vai praticar semana que vem. Então, eu vou usar a regra do quociente. Vou usar a regra do quociente. Derivada desta função vai ser a derivada do primeiro, que é π, vezes o segundo, menos o primeiro, que é π, vezes a derivada do segundo, sobre o segundo ao quadrado. Então, qual vai ser essa derivada? Derivada de π. π é uma constante. Ele não tem x. Ele não varia. Ele não varia. π é um número. Absurdo, é sério? É 3,14, 15. É um número. É igual a um 10, é igual a um 7, é igual a um 8. Só que deram uma letra para ele, de π. Poderia se chamar Denis, mas quiseram colocar π. Fazer o quê, né? Não foi minha mãe que descobriu ele. Se minha mãe tivesse descoberto, ele ia chamar Denis. Olha o Denis ali, que bonito. Mas não é, é π. Se fosse a mãe do Christopher, ia chamar de Christopher, né? Ia ficar mais lindo. Mas não é Christopher, não é, é π. E derivada de π é zero. Zero vezes e elevado a x menos π vezes. Qual a derivada de elevado a x? O próprio elevado a x sobre elevado a x ao quadrado. Aqui tem uma propriedade de potenciação, tá? Eu posso multiplicar o expoente de fora pelo de dentro. Vai ficar e elevado a x ao quadrado. Opa, multiplicar. Opa, olha eu cometendo um erro. Multiplicar o expoente de fora pelo de dentro. 2 vezes x, 2x. É e elevado a 2x isso aqui, tá? 0 vezes e elevado a x dá 0. Então vai ficar menos π vezes e elevado a x. Ah, eu vou deixar do jeito que estava para você entender aqui, ó. Vou deixar assim. Sobre e elevado a x ao quadrado. Olha só. Que eu não tenho a divisão de elevado a x por outro elevado a x? Tenho. Só que de baixo está elevado a x ao quadrado. O resultado disso vai ficar o seguinte, ó. Divisão de potência de mesma base, mantém a base, subtrai os expoentes. X. Vou fazer passo a passo aqui para vocês. Passo a passo. Ó. Ali eu tenho e elevado a x sobre e elevado a x ao quadrado. É uma divisão de potências de mesma base. Só qual que é a base agora? É todo e elevado a x. Mantém a base e subtrai os expoentes. Qual é o expoente em cima? 1. Qual é o expoente embaixo? 2. Então ficou e elevado a x elevado a 1 menos 2 é menos 1. Passo para baixo, vai ficar e elevado a x. Ou seja, isso aqui
Essa divisão de elevado a x por elevado a x ao quadrado vai ficar e elevado a x. Esse é o resultado desse exercício de regra do quociente. Uma salva de palmas para você.